Esse aqui, O Segredo da Mente Milionária, talvez seja o livro que mais impactou a minha mente relacionado a questões financeiras, né? Tem um livro que foi o começo de tudo, que é o Poder do Subconsciente, né? Extraordinário. Mas para realmente identificar o que me atrapalhava nas questões financeiras e, obviamente, como mudar isso, esse livro aqui eu posso dizer que foi o melhor. Tá? Ele fala sobre isso com muita clareza. E nesse livro, ele não fala só sobre a mentalidade em si, mas ele fala sobre ações práticas, né, de pessoas ricas. Como que uma pessoa que enriqueceu pensa e, obviamente, o que ela faz. E aqui tem um trecho que fala sobre a regra número 1 da riqueza, né? Então eu quero compartilhar isso aqui com você, vou ler um pequeno trecho aqui. Depois eu quero conversar um pouco sobre isso com você e eu vou te contar uma coisa que eu preparei, uma ideia que eu tive, aí você vê se faz sentido para você ou não. Vai ser bom, eu vou precisar do seu feedback para para implementar ou não essa ideia que eu tive, mas ela só vai ser implementada se realmente fizer sentido para algumas pessoas, tá? Então vamos lá. O trecho aqui diz assim, olha. Quem, se você tiver o livro, tá aí na página 118, tá? O último parágrafo diz assim, ó. E só antes de falar aqui, você vai perceber que logo pelo primeiro trecho, que ele fala assim, de uma forma muito direta, mentalidade rico, mente de pobre e tal. Então, às vezes os termos podem ser um pouco desagradáveis de ouvir, né? Mas faz parte, tá? É o seguinte, vamos lá. As pessoas de mentalidade pobre trocam tempo por dinheiro. As pessoas de mentalidade pobre trocam tempo por dinheiro. O problema dessa estratégia é que o seu tempo é limitado. Portanto, elas invariavelmente acabam quebrando a regra de riqueza número 1, que diz: nunca estabeleça um teto para os seus rendimentos. Então, essa é a regra. Nunca estabeleça um teto para os seus rendimentos. Aí continua. Ao optar por ser remunerado pelo tempo que despende, você está matando as chances de ficar rico. É óbvio, gente, que assim, quando ele fala matando a chance de ficar rico, provavelmente você vai encontrar alguém, né, que poxa, que tem um salário extraordinário, que investiu e que fez isso, que fez aquilo e que enriqueceu, tá? Então, mas são exceções. Via de regra é realmente isso aqui. Ah, se você for olhar, sei lá, a lista da Forbes, né, que são os bilionários ou mesmo pessoas milionárias, dificilmente essas pessoas chegaram assim, fazendo exatamente o que falou aqui, trocando tempo por dinheiro, né? E essa é a forma tradicional e é uma forma mais cômoda, né? Como é tudo que é o tradicional, tudo que é o normal é o mais cômodo, né? Então, você receber, por exemplo, ah, eu trabalho X horas por dia e eu recebo tanto por essas X horas. Na maioria das vezes é pouco, mas é um pouco confortável. A maioria das pessoas preferem isso do que, por exemplo, não ter um valor fixo, mas ter a incerteza. Vamos dizer assim, sabe? É o que eu falo sempre, né? O medo de perder, na maioria das vezes, é maior que a vontade de ganhar. Então, não, deixa eu ficar com isso aqui que é um pouco, mas é garantido, do que ir buscar algo maior, mas que aí eu vou ter algum risco. Se você fizer isso, vai ser complicado, a não ser que você, né, no emprego que você tenha, ou sei lá, vamos supor que você seja um advogado que consegue cobrar, vamos supor aqui, eu não sei se o advogado trabalha por hora, mas vamos supor que trabalhe e receba R$ 400 por hora, e aí você atende 5 pessoas por dia, vai dar R$ 2.000 por hora, ou um médico, né? Vamos pegar um médico que cobra, sei lá, R$ 300 por consulta e ele atende tantos. Então, ele vai sim conseguir um rendimento considerável, né? Mas mesmo assim limitado. Vai chegar um ponto que ele pode chegar, sei lá, 30, 40, 50 mil por mês, mas ele não vai conseguir passar daquilo. Óbvio, já é um valor bom, mas o ideal é que o seu ganho possa ser ilimitado. Basicamente isso, tá? Esse é o modelo ideal. E aqui, eu até num último vídeo, ou no penúltimo vídeo que eu gravei falando de um novo negócio, né? Um novo negócio que eu criei, que eu investi, né? Uma franquia. Eu li uma parte aqui que eu vou falar aqui de novo para você, que ele fala aqui sobre renda passiva, né? Então, basicamente, esse é o princípio. Quando você ganha dinheiro sem você estar fazendo algo ali no momento, isso é chamado de renda passiva, né? Então, ele fala aqui de renda passiva de um investidor, ou seja, você tem dinheiro, você coloca esse dinheiro em algum investimento e aquilo rende, e a segunda forma, que é o que eu vou conversar com você aqui.
Diz assim, a segunda grande fonte de rendimento passivo é o negócio que trabalha para você, tá? O negócio que trabalha para você. São os rendimentos contínuos de negócios cuja operação não depende do seu envolvimento pessoal, como aluguel de imóveis, royalties de livros, músicas e programas de computador, licenciamento de ideias, franqueamento de marcas, propriedade de depósitos e marketing de rede ou multinível, para citar alguns. Isso também inclui montar qualquer negócio que esteja sistematizado para operar sem a sua presença. E aí, volto a dizer, é uma questão de energia. A ideia é que o negócio e não você funcione e produza valor para as pessoas, tá? Então, a ideia principal é isso aqui, olha. Qualquer negócio que esteja sistematizado para operar sem a sua presença. Eu falo aqui, inclusive no último vídeo, eu falei, né, oito formas de você ganhar dinheiro pela internet. Eu acredito que um negócio pela internet é uma das melhores formas de se aplicar isso daqui, né? Existem outras formas, como ele falou aqui, o marketing multinível, o de rede. Existe, você escrever um livro, né, e esse livro vender muito, você vai estar ganhando renda passiva. Mas algo que é mais acessível para a maioria das pessoas, eu acredito que seja um negócio online. E qual que foi a ideia que eu tive? O negócio que eu tenho é um negócio 100% online, né? E eu até falei, né, no alguns vídeos passados, que eu já trabalho de forma online, aí na época era com venda de produtos e tal, mas há cerca de 6 anos, mais ou menos, né, por aí. Então, assim, eu entendo muito bem como que isso funciona. E o que que eu pensei? Me veio, na mente a ideia de fazer uma série aqui no canal, um curso gratuito de como vender online. E eu até pensei num nome, né, que seria do 0 aos 10 mil reais por mês online, tá? Porque esse é um valor que eu percebi que a maioria das pessoas tem um desejo, então eu pensei em criar essa série. Não, o canal aqui definitivamente não vai se tornar um canal para falar sobre vendas online, negócio online. A questão aqui, o meu objetivo principal com você aqui é trabalhar o seu interior, mas eu quero também passar coisas práticas para você. E a forma que eu posso fazer, a forma que eu sei, né, de passar algo prático para você, especialmente aqui com relação a finanças, é te ensinando o que é necessário para criar um negócio online. E aí eu pensei em um curso mesmo, passo a passo, passo a passo, passo a passo. Enfim, da mesma forma que você investe, sei lá, algumas centenas de reais ou milhares de reais em um treinamento e disponibilizar isso aqui para você. Mas para fazer isso, é óbvio, fazer um treinamento dessa forma dá um trabalho gigantesco. E então, para isso, eu preciso saber se isso faz sentido para você. Você acha que essa ideia é boa? Eu criando esse tipo de conteúdo aqui, é um conteúdo que te interessa? Se sim, deixa um comentário aqui falando para mim assim, ó, eu quero aprender a montar um negócio online. Eu quero aprender a montar um negócio online. Deixa aqui no comentário para eu saber. Dependendo do número de pessoas, vai fazer sentido criar. Se for poucas pessoas, eu vou entender que a maioria não tem interesse sobre isso, e aí eu não vou criar. Beleza? Então, essa foi a forma que eu pensei a como te ajudar a aplicar isso daqui, né? A como criar algo que pode estar funcionando sem você estar ali no momento. E aí, algumas pessoas têm algumas objeções com relação a isso, né? A um negócio online, que, por exemplo, isso aqui é um negócio online. Mas a pessoa fala assim: ah, Fabrício, mas eu não gosto de fazer vídeo, eu não gosto de me expor. Você não precisa fazer vídeo, você não precisa se expor. Mas vai ter que investir muito dinheiro. Cara, um negócio online você pode começar investindo zero, mas é um pouco mais complicado, ou quase zero, ou muito pouco. Se for comparado com um negócio tradicional, é praticamente zero, tá? Outro tipo de objeção: ah, mas eu não sei o que fazer, eu não sei o que vender. Enfim, a ideia do treinamento é ajudar você exatamente com isso. Ah, mas eu não tenho tempo. Você pode criar um negócio online com 1 hora por dia, ou 2 horas por dia, ou 10 horas por semana, mais ou menos, fazendo nos fins de semana. Enfim, se a sua vontade for maior do que as suas desculpas, você vai conseguir. Basicamente é isso, tá? Então, coloca aqui para mim se faz sentido isso, se esse treinamento faria sentido para você. Se sim, aí eu já vou começar a pensar aqui em como estruturar isso da melhor forma. Beleza? Fez sentido aqui o vídeo, além dessa questão aqui do treinamento? Fez sentido o vídeo? Dá aqui um like, se sim, e deixa um comentário aqui abaixo. É isso, forte abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.